down, try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones, you won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, but fire away, away. But I'm a heavyweight, I'm a heavyweight, I'm a heavyweight, I'm a Galera, só pra finalizar o bike check aqui, ó. Pneu da frente furado, pneu de trás furado. Ó, não sei se vai dar pra vocês verem. Coroa totalmente empenada. Só pra terminar o bike check aí, pra mostrar pra vocês aí, ó, galera. Ó, o que tem que passar. Fê, acho que esse ano eu vou comprar uma bike full, hein. Vai saber. Mano, 2 pneus furados e a coroa empenada. Agora leva pra trocar. Lá se vai mais uns 400 reais. E é isso, né? Então, valeu, tropa, pra todo mundo que assistiu esse bike check. Fui.